Olha lá, aqui atrás continua a beleza. Olha essa queda. Dá pra ter uma ideia? Não acaba não. O sol tá ofuscando. Olha o paredão. É muito show. Não pode perder. Sai, vem, vem. Olha aqui onde a gente tava. Olha esse piscinão. Olha esse piscinão. Detalhe, só pra você. Ninguém se mete. É você refletindo, pesando a vida. O que vale, o que não vale. Pra que que serve? Sozinho. Não tem uma sujeira. Não tem um copo plástico. Só água cristalina e muita natureza e paz. Beijos. Calinca, isso aqui é pra ti, minha filha. Esse canyonzinho aqui, olha, coisa linda. Vai embora. Segundo vídeo é para não restar dúvida que o lugar é maravilhoso. E aí? Assim. Assim. Meditando. Não, fica sentadinho meditando. Dançando. Vou falar, tem que ser agora. Não posso esperar. É hoje. Vem. Para finalizar. Não pode vir sozinho. Tem que trazer papai, mamãe, amorzinho e filhinho. Vem! Mas Gabriel, tá 4x4, né? Vambora. Mais uma provinha aqui pra vocês. Cachoeira da Capivara. Uma provinha pra mim, pra ficar aqui na memória. Certo? Gabrielzinho aqui no fundo. E essa quedinha. Essa água cristalina. Contra o sol. Ô, finalzinho de tarde aqui no Cerrado. Voltando para Brasília depois de conhecer a Cachoeira de Santa Bárbara. E a Cachoeira.